A independência do Brasil. A independência do Brasil é comemorada no dia 7 de setembro. Mas vocês sabem por que 7 de setembro? Esta é a data oficial da independência do Brasil, porque nesta data, no ano de 1822, o príncipe regente do Brasil, Dom Pedro, proclamou a independência do nosso país, às margens do rio Ipiranga, na cidade de São Paulo. Mas vocês sabem o que levou Dom Pedro a tomar essa atitude? Bem, é importante entender que neste período da história do Brasil, o nosso país não era mais uma simples colônia, mas fazia parte de um grande reino, chamado de Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves. Em 1820, eclodiu uma revolução em Portugal e a família real se viu forçada a voltar para Portugal. Com isso, o Brasil se viu em uma situação delicada, pois Dom Pedro, que aqui ficou, era constantemente pressionado pelas cortes portuguesas para que voltasse o quanto antes para Portugal. Mas não era apenas o retorno de Dom Pedro que as cortes queriam. As cortes portuguesas queriam algo mais. Elas queriam transformar o Brasil novamente em uma colônia. Porém, os brasileiros não concordavam com isso. E Dom Pedro também não concordava com a possibilidade de tornar o Brasil em colônia de novo. Então, devido a este e outros motivos, Dom Pedro decidiu romper todos os laços definitivamente com Portugal. E foi assim que Dom Pedro, no dia 7 de setembro de 1822, às margens do rio Ipiranga, na cidade de São Paulo, proclamou a independência do Brasil com o grito: "Independência ou morte!". E através deste ato corajoso do imperador Dom Pedro I do Brasil, o nosso país hoje é uma nação livre. Viva a independência do Brasil!